thank you, thank you, thank you. Far too kind. Yeah. Ready? Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise. Get him, Jay. Who you know fresher than Ho? Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lyrically at. Can none of y'all mirror me back? Yeah, hear me rap, it's like Angie rapping his prime. I'm Young H.O., rap's Grateful Dead. Back to take over the globe, now break bread. I'm in Boeing jets, Global Express. Out the country, but the blueberries still connect. On the low, but the yacht got a triple deck. But when you young, what the you expect? Yep, yep. Grand opening, grand closing. Damn your manhole, crack the can open again. Who you gonna find open in him with no pen? Just draw inspiration. Who you gonna see you can't replace him with cheap imitations of these generations? Hardcore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Balls. For one last time, I need y'all to roll. Juventus, tá voltando aí o número 5, né? O Douglas, você tá vendo aí, chegou e matou a jogada ali, né? O Douglas. Mas ali, levantamento do Preto, tirou bem o Douglas. César Prats. Tentativa de devolução lá pro César Prats, mas a bola ficou no meio ali com o Diego. De quilômetros de vantagens, participe. Nesse momento com 27, quarto lugar. Aí vem a bola do Preto. Brigou por ela. Tava lá o zagueiro Douglas aí marcado pelo da Silva. Aí vem a bola do Edno. Subiu Douglas. Completou Bruno. Felipe Gabriel tá golando lá pro Acleison. Bateu em cima do Douglas. Gomes. Acleison. Douglas. Quantos toques de cabeça ali pelo meio até que o Mato pegou uma falta no zagueiro Douglas. Preto. Paraná vai mantendo aí a décima colocação. Logo mais você vê o gol do Bragantino. Everton. Douglas. Juventude. Eu tava olhando aqui no banco de reserva para ver se tinha esse jogador aqui. Não tem, né, Sereto? Não, esse não. Esse não tem. Insiste. Mas ficou sem ela. Aí o Douglas. Chegando no Lauro, mais atrás aí o zagueiro Alex Moraes. De espaço, ninguém consegue manobrar com 3 metros de distância entre o seu marcador. A marcação falta ali em cima do Marcos Denner, cometida pelo zagueiro camisa 4 Douglas da equipe do Juventude. Você acompanha o lance no replay. Tá passando o lateral, Daniel já invadiu a área, perigo no lance. Guilherme tentou a conclusão ali com categoria, de letra. Ficou com ela. Júlio Madureira. Pediu a falta o jogador do Caxias ali. Encarando de frente a marcação, procurou a linha de fundo, tentou o cruzamento, bateu em cima ali do jogador Douglas, camisa 4 do time do Juventude. Escanteio para o Caxias Colorado. É um belo jogo. Para o restante do campeonato, jogar em casa é do Internacional. Júlio Madureira optou por não utilizar essa formação, mas já está no aquecimento o atacante do Caxias. Marco Denner foi lançado ali na frente. Aí o gol do Rua, portanto 1-0 para o Flamengo. Lá vem o time do Caxias, bola na frente para Daniel, tentou o cruzamento, colocou na área, subiu ali o zagueiro Douglas para fazer o corte. A bola aí, Marielson. Ali o Douglas, de qualquer maneira, colocando essa bola para fora. Não acontece. É um jogo que tem muita semelhança. Os dois times jogam bom futebol, mas o Caxias tem esse defeito pelo lado direito da sua defesa, que é comprometedor. Tentativa lá do Júlio Madureira. Alô, camisa 16, Rafael Crivellaro. Vai levando bem o time do Caxias. Júlio Madureira pedindo lá pela esquerda. Marcos Denner entrando pela direita. Bem na jogada lá o zagueiro Douglas da equipe do Juventude para fazer o corte.
son. Tem marcação em cima, Luiz Henrique, perna direita, cruzamento, chegou, tirou Douglas. Tenta a frente agora com o Adriano, jogou de um lado para pegar do outro. Chegou na cobertura lá o Douglas, pôs a bola pela linha de lado, arremesso lateral para a cobrança do Paraná. Com uma bronca no juiz Nielson Dias. Matematicamente a volta à primeira divisão. Maracanã espera o fim do jogo para a torcida do Vasco festejar no Rio, no Maracanã, em todo o Brasil.